Vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça admite recurso ao Supremo Tribunal Federal sobre legitimidade do Ministério Público para ajuizar a ação civil pública que discute isenção tributária para pessoas com deficiência. O ministro Og Fernandes admitiu o recurso extraordinário do Ministério Público Federal contra a decisão da primeira sessão do STJ, que entendeu ser inviável o ajuizamento de ação civil pública pelo órgão ministerial para discutir isenção tributária para pessoas com deficiência. De acordo com os autos, o MPF ajuizou a ação civil pública para contestar a instrução normativa da Receita Federal, que dispõe sobre a isenção de imposto sobre produtos industrializados e imposto sobre operações financeiras na aquisição de veículos automotores por parte de pessoas com deficiência. A primeira sessão do STJ entendeu pela ilegitimidade do MPF e no recurso extraordinário o órgão defendeu inexistir debate puramente tributário na hipótese, porque a isenção de IPI na aquisição de veículos automotores por pessoas com deficiência já é reconhecida na legislação. O MPF esclareceu que a questão diz respeito à regra da Receita Federal condicionante do benefício à comprovação de renda própria e exclusiva pela pessoa com deficiência. Segundo o vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, o tema debatido no processo está relacionado com matéria constitucional por envolver a tutela de direitos individuais indisponíveis e da coletividade de pessoas com deficiência, além da concretização de direitos fundamentais consagrados na Constituição Federal. Ainda de acordo com o ministro, toda manifestação presente na decisão da primeira sessão está embasada na aplicabilidade do tema 645 do STF ou no reconhecimento de distinção entre ele e a hipótese dos autos.